morto dos loucos. É, ela é bomba do louco. Aqui é o seguinte, você abre lá, Lito? Eu fui. Eu conheço a arma. É. Eu cheguei lá, fiz um mergulho, parei. Aí eu posicionei errado durante a espera. O ideal é você posicionar de maneira que você veja a parte funda e a parte rasa. Nunca só voltar para a parte funda e nem só para a parte rasa. Entendeu? Porque quem vai vir no fundo, você não vai ver. Quem vai vir a densidade dela no fundo, quem vai vir no raso, você não vai ver. O peixe é imprevisível, ele vai vir só no lugar. Algumas vezes ele é mais no fundo, mas ele pode estar vindo raso. E a banha anda muito raso. Entendeu? Aí eu cheguei e fiz espera voltar mais pro raso aqui assim. Aí eu peguei e movimentei dentro da espera, coisa que você não pode fazer. Movimentei. Aí quando eu olhei assim, eu não vi a caranha. Aí eu vi a caranha saindo, indo embora. Só uma. Beleza. Falei, cara, que foi? O que eu fiz de errado? Poxa, gente. Aí beleza. O que eu fiz? Eu não apavorei que ele ia atrás de peixe na arte para tirar, aí querer correr mesmo. O que eu fiz? Voltei, respirei, fiz várias imersões e nada. O peixe não voltou. Carazinha boa. Falei, cara, eu vou voltar mais tarde. Peguei, joguei um pouquinho de milho, joguei um milho, e voltei à tarde, sozinho, tá? Sozinho. Coisa não deve fazer, né? Sozinho. Mas como não tinha parceiro, fazer com que você veio dormir. Aí eu voltei lá depois. De dia, sabe, tudo no grupo, né, velho? É, de dia, né? De dia. Porque tudo é de dia. Aí a mãe fala assim, só sobre o fim de dia. Ah, história, a rapariga. Aqui é o seguinte. É uma selva funda. Certo? Falando sobre esse cara que você me perguntou, essa selva aqui, uma vez eu coloquei um livro, veio uma na selva, veio um monstro, veio pra caramba, parceirão meu. A gente fez a selva e foi para outra ilha de outra selva. Aí fizemos a selva lá,